Olá pessoal, hoje nós vamos fazer Tanglewood, mas com algo diferente. Ainda é o mesmo desafio, as configurações do desafio vão estar na descrição. E o que vai ter de diferente hoje é que vocês vão fazer a investigação. Eu vou fazer coisa mais apimentada pra mim. Eu não vou tomar nota nenhuma, eu não vou marcar nada no livro. Eu vou apenas de memória. E eu vou tentar não comentar nada quando eu achar alguma coisa. Aí vai caber a vocês ver o que foi achado, o que não foi. Eu vou tentar fazer a coisa não ser óbvia. E assim vocês resolvem a coisa. Claro que eu também vou tentar resolver e ver no final qual foi o resultado, né, e tal. Mas vamos ver qual é o nome do fantasma. Jane Lavender. Lavender é o nome de um dos devs. Have a member of your team escape the ghost during the hunt. Não vai rolar. Parabolic Mike. Dá pra fazer. Foto do fantasma dá pra fazer. Ok. EMF. E o que, que mais que eu vou levar? Eu vou levar o V. Para quem interessar, a narração no começo falou que houve sinais de violência e as pessoas saíram às pressas. Tá? O link do Discord e do Face do canal vão estar na descrição também. Também vai estar lá um link com uma página que tem umas tabelinhas ali que vocês podem preencher com as evidências, comportamentos do fantasma e tal. Isso está em inglês, mas vocês podem, se quiser, jogar no Google Tradutor e tentar ver se dá para conseguir uma tradução, uma lemá ali da coisa. Português para inglês não costuma sair com tanto problema, outras línguas são muito piores. As portas deviam estar com alta chance de começar aberta. Eu tô achando isso meio inquietante, porque já aconteceu uma vez das configurações não serem aquelas que eu coloquei. Ok, tá fechado o esconderijo ali. Também, então isso está pelo menos de acordo com a configuração. Quer dizer, não é garantia de estar tudo aberto, mas deveria ter uma alta chance. E a gente encontrou várias portas fechadas ali. Aqui também é fechado. Ixi. Mais uma vez, eu não vou estar comentando nada que seja
pista de qual é o fantasma. Eu estou tomando nota mental de tudo. Nossa! Mas que coluna é essa? Será que é a quinta coluna? Entenderam a quinta coluna? Não? Deixa. Bloqueado. Bloqueado, maravilha. Eu só vou comentar uma coisa. Tem uma pequena chance daquele EMF ter sido detectado através da parede, aquele da cozinha. Então a gente não tem como saber ainda se é na cozinha ou na garagem. Ah, claro, tinha que ser a menininha medonha. Tirar todos os sapatos
da casa, que aí aumenta um pouco a chance de interação com os livros, que diminui os objetos com os quais o fantasma pode interagir. Como a menininha apareceu aqui perto, tem chance dela estar zanzando por aqui. Foi a área mais ativa que a gente viu dela. Ainda pode ser um dos fantasmas que vai atrás da gente. Então, pode ser que ainda esse não seja o local favorito do fantasma. Tinha tentado tirar um quadro da parede. Parece que só o fantasma atira. Então, uma das poucas coisas que eu vou falar também é, pra quem não conhece ainda, tem esse truck da Spirit Box. Não é bug isso. É um feature que foi colocado no jogo pelos devs por causa de um problema que tinha com a identificação de voz. Se você deixar a Spirit Box ligada por muito tempo e for um fantasma de Spirit Box, o fantasma começa a falar sozinho com a Spirit Box. Então, ajuda a poupar um pouco o tempo. Não acho que o fantasma esteja aqui. A temperatura não é congelante, mas está alta demais para ser o que normalmente se encontra na sala do fantasma. Talvez eu tenha que esperar um pouco mais de tempo para fazer a medição de novo. Opa, acho que isso foi barulho de prato. Eu vou sair pegar o EMF, porque nessas horas, para tentar localizar o fantasma, ele ajuda bastante.
se alguém quiser jogar junto comigo, entra no Discord, manda um oi, a gente tenta ver um horário que seja bom e a gente tenta jogar. Mesmo que não seja... .3 foi a temperatura mais baixa que eu registrei até agora. Mas ainda está dentro de um limite que é... Besteira com os botões, gente. Desculpa aí. Desculpa eu. Piadinha ruim. Piadinha ruim. Não sei o que acontece, mas sentar na frente do computador piora o nível das minhas piadas drasticamente. Parece que é um dos fantasmas que segue. Vocês viram como estava lá no começo e agora veio pra cá? Espera aí, galera, eu vou fazer uma coisa rápida aqui. Eu estava anotando as coisas no
bloco de notas só para facilitar minha vida. Estamos tendo bastante eventos do fantasma cantando. Tá dando muito resultado para mim a busca por temperatura nem EMF. Quer dizer, o EMF está ajudando, mas não a achar o local, porque ele está seguindo a gente. A gente não. O manequim veio visitar a gente. Infelizmente, essa brincadeira do manequim aí, do que o fantasma faz de vez em quando, não dá pista nenhuma de qual é o fantasma. Nós tivemos uma pista importante aí. Eu não vou falar qual foi a pista, mas se vocês estão atentos, vocês perceberam.
Vocês acham que eu devo pegar o urso? Eu já peguei o coelho de refém uma vez. Vocês querem que eu pegue o urso de refém? Eu acho que eu já sei qual é o fantasma. Apenas com base em comportamento. Depois eu vou procurar por fingerprint de novo. Pior é que eu não lembro quais são as evidências do fantasma que eu acho que é, então isso torna o meu trabalho um pouquinho mais difícil. Mas também, por outro lado, me força a checar bem todos os lados da casa, assim eu não dou nenhuma pista para vocês. Assim, descarada, né? Vocês vão ter oportunidade de investigar por vocês mesmos. Foi muito bom porque foi um evento numa sala onde a gente não estava. Isso ajudou bastante. Foi uma interação numa sala que a gente não estava. Peraí que eu tô costurando minhas costas, gente. Coisa de velho. Pareceu um rosnado. Vamos lá. Vou começar pegando as coisas que eu deixei aqui e levar para a garagem. Deixei aqui, me refiro ao começo.
Por enquanto eu não quero ligar o box aqui. Depois eu ligo. Eu quero aproveitar para dar uma olhada sem o box se intrometer na imagem da câmera. Por que que eu coloco tudo juntinho assim? Porque assim eu sei se ele jogou o livro rapidamente, num bater de olhos assim, papum, eu sei se o livro foi jogado ou não. Aqui teve bastante coisa arremessada, aqui nem tanto, acabou de mexer ali, mas eu não tô com o V. Se a gente corre, dá tempo de pegar alguma coisa. Tá com 3 minutos. Não, 2 minutos. As digitais. Quem sabe com um pouquinho de sorte. Ver aqui para carregar mais itens. Eu poderia fazer uma certa piadinha infeliz que é comum aos jogadores de Phasmo se fazer, mas como o fantasma se trata de uma menininha, eu não vou fazer essa piada porque eu não quero ser cancelado pelo YouTube. Já entendi, você gosta de mexer nessa porta. Vou pegar o outro EMF e deixar perto daquela porta ali. Tirando os objetos lá de dentro, o fantasma fica mais limitado nos objetos com os quais ele pode interagir e dessa forma ajuda um pouco a gente.
Ghostwriting, ok. Não tem como não ver isso, né? Como a frequência de eventos e interações está no máximo do custo, né? Eliminar o fantasma dessa forma não rola, como não tem caçada, a gente não tem como usar os comportamentos de caçada para identificar, né? O fantasma está amigável. A nossa sanidade está desde o começo no zero, então isso tudo interfere nos comportamentos do fantasma. Quem está se guiando por comportamento tem que levar essas coisas em consideração. O fantasma seguiu a gente para vários locais da casa. Vocês viram isso? Então é uma das coisas relevantes. Mas tem vários fantasmas que fazem isso, então não é suficiente. Por isso eu estou dando essa dica. É só mais uma coisa que vocês têm que levar em consideração. Objetivo aqui. Eu consegui. E foco do fantasma às vezes ajuda a identificar o fantasma, tá? Então é um recurso que vocês podem usar. Eu não vou falar mais do que isso, porque a brincadeira hoje é vocês fazerem a investigação. Dá pra colocar no carro? Não, não dá. Vamos colocar aqui. Ah,
Ah, vamos dar uma olhada nas diversas câmeras que a gente colocou ali, para ver se a gente acha alguma Ghost Orb ou não. Eu dei uma olhada pela câmerazinha na mão, mas não é a mesma coisa que você olhar no monitor. Ela é muito pequenininha ali no, na mão, às vezes pode escapar. Eu não liguei o DOTS ainda, porque às vezes, dependendo da localização do DOTS, ele pode atrapalhar. Isso foi faísca da caixa de luz, não foi Ghost Orb. Por um instante eu pensei, ah, pode ser. Aí eu falei, não, pelo ângulo é. E a repetição ali rápida, movimento rápido, são as fagulhas. Vamos dar mais uma passada. Ok. Ok. Vou pegar a câmera e dar mais uma olhada lá dentro, só para tirar a teima, para ver se não ficou num cantinho, alguma coisa assim. Eu já tenho duas evidências, só para deixar vocês a par. E mais alguns comportamentos. Aí, pessoal, deu aquela vontade de espirrar, mas como não sai o espirro e a vontade continua, é um inferno aquilo. Vocês já passaram por isso, né?
Bom, vamos lá, eu vou. Não preciso da câmera agora. Estava fazendo mais algumas notas aqui. No final, quando eu falar, não, agora já deu o que tinha que dar, já dei bastante oportunidade, aí a gente faz uma recapitulação do que a gente achou ou não. Certo. Evento paranormal no microfone. Não sei se vocês ouviram. É. Marcou aqui. Mais que a gente pode fazer? Observar o DOTS. Os dois locais que eu coloquei, o fantasma tem passado bastante por ali. Então, não tenho muita preferência por qual dos dois eu vou ficar observando. A gente vai dar um tempo em cada um. Mas essa garagem é um local que para dotes é complicado. Fazer o seguinte, eu vou ficar um tempo falando com o fantasma, as duas Spirit Box, eu vou buscar o meu amigo, eu vou usar o meu amigo contra o fantasma. Quer dizer, não vai ser uma coisa muito amistosa o que eu vou fazer. Cadê você? Não era aquele quarto. É esse quarto? É. Vem cá. Jane, I have the bear. Okay. I have the bear, Jane. I have the fluffing bear. O urso é meu. Gostaram dessa?
resposta foi praticamente imediata. Foi coincidência. O urso não provoca essas coisas. Foi pura coincidência, mas foi divertido. Eu nem precisei perguntar nada. Foi só falar: o urso é meu. Eu estou com um urso e coisa que o valha. Que eu consegui a resposta imediatamente. Com isso nós temos 3 evidências. Tá? Que fantasma vocês acham que é? Deixa eu anotar aqui. Bom, quem quiser pensar mais a respeito, pausa o vídeo, porque agora eu vou rever as evidências que a gente achou até agora, tá? Eu tenho uma série de comportamentos secundários e eu tenho as 3 evidências. Então vamos lá. Primeira coisa que eu gostaria de contar para vocês é a foto, tá? A foto, quando eu bati a foto do fantasma, você pode ver o fantasma ali. Isso é uma pista importante que eu comentei aí. Eu não falei que era a foto, mas eu falei que a gente tinha pego uma pista importante. Outra pista importante: o fantasma estava seguindo a gente. Um dos fantasmas que segue a gente é o Phantom. Quando eu tirei a foto e não desapareceu de imediato, eu sabia que não era Phantom. Então sobra os outros fantasmas que seguem, tá? E ainda tem mais de um que segue. Eu não quero eliminar só por isso. Por isso eu não vou continuar nessa linha de raciocínio, mas dos 3 fantasmas que seguem, um é o Phantom, que a gente eliminou com a foto. Sobram 2. Tá? Evidência. O que que... Aliás, primeiro comportamento. Em lugar nenhum da casa, a gente achou freezing temps. Isso já elimina uma galera. Eu procurei bastante, nunca deu negativo. Deu um e pouco, mas como está chuva pesada, um e pouco não é considerado freezing. Se fosse clima bom, seria freezing, porque aí de 2 graus para baixo é freezing. Tá? A sala preferida do fantasma era a garagem, pois foi o único lugar que ele ficou se manifestando mesmo sem a gente estar lá. E ele apareceu, ele fez vários eventos de aparecer ali pra gente, dentro da sala quando a gente estava lá. Então isso já elimina um fantasma. Outra coisa que elimina fantasma, o que eu chamo de evento da Colgate, que é aquele aquela baforada do fantasma. O Oni não pode fazer aquele, tá? Mas por causa de não ser freezing, não podia ser o Oni. Mas já fica eliminado de mais de uma forma, tá? Também não pode ser Phantom. Não pode ser... Cadê você? Pera, deixa eu tirar o freezing aqui. Ah, tá aqui. Não pode ser Shade, porque apareceu ali fazendo evento na sala e patati patatá. Vamos lá. Eu falei dos 4 comportamentos mais importantes aí. Aliás, 5º comportamento muito importante, mas esse você tem que tomar cuidado.
o fantasma teve uma preferência por eventos onde ele cantava. Se você está tendo muito desses eventos, é um sinal que você pode estar lidando com uma banshee, tá? Aí, isso aí ajuda se você já tiver algumas evidências, tá certo? A banshee é um dos fantasmas que segue você pelo mapa. O outro é o Wraith. A Wraith teleporta para onde você está. A banshee e o phantom vão correndo até você. Ok? Então vamos lá. O que, que a gente achou em termos de evidência? Primeiras que foram descaradas, não tinha como não ver o ghostwriting e a Spirit Box. Vocês podem ver que não pode ser a Banshee, tá? Por isso que eu falei, tem que tomar cuidado, porque nada proíbe os outros fantasmas de fazerem o evento da música, tá? A Banshee tem uma preferência, mas não significa que os outros não façam. É apenas isso. E aí a gente ficou entre o espírito, o poltergeist, a Mare e o The Johan. A gente em momento algum teve EMF 5. Isso já elimina o Spirit. A gente não achou a Ghost Orb. Ok? Aí ficou entre Dots e Fingerprints. Eu tentei disfarçar o máximo que eu pude, mas a gente achou vários Fingerprints. Foi uma das primeiras coisas que eu notei. Eu falei, nossa. Logo de cara. Quando eu ainda achei que o fantasma estava no comecinho, ali no armário, ele já tinha deixado a fingerprint. Então é isso aí. Vamos ver se eu acertei. Porque eu ainda posso estar errado, né? As minhas conclusões são essas. Vamos ver se eu acertei ou não. Eu sei que vocês provavelmente acertaram. A coisa da Banshee cantando, deixem aquilo bem para a última opção, porque nada proíbe os outros fantasmas de fazer o evento cantando. A Banshee, eu poderia ter ficado mais tempo dentro do mapa, se eu quisesse eliminar uma Banshee com o microfone, porque ela tem um som paranormal diferente no microfone Poltergeist. Acertei. E vocês, acertaram? Vocês gostaram desse estilo de jogo? Não gostaram? Me digam aí como vocês preferem o esquema antigo, esse esquema agora. A coisa é com vocês. Tá bom? Vamos lá. É tudo por hoje. Porque eu não vou ter tempo de gravar mais nada. Até o próximo vídeo, pessoal. Se vocês gostaram, deixem o like, compartilhem, inscrevam, enfim, vocês sabem o que fazer. Até mais, até o próximo vídeo.